É, pô, pincel não curtiu não esse jogo aqui, não? Ele falou que era muito complicado, eu não entendi muito bem lá. Deve ser autista, não, gente. É porque sabe? Ele é baiano, meu filho. É porque tem miss kill aqui. Tem missão. É que tem missão, pai. É só puxar o gatilho, não, é. Não é só puxar o gatilho, não, é foda. Puta que pariu. Cara, tem que apertar o Q, o F ou o E também. Ai, meu Deus do céu, tem muita gente aqui. Oxe, que negócio de carta é esse? Não sei. Só sei ler. Mas dá muita preguiça. Só sei ler as figuras. Oxe, tá em inglês, é. Ai, caralho. Nossa, que eu vejo pau essa piada. Esse, como é? Xenofobismo. Eu pensava que o cara xenofóbico era. Ele tinha raiva de alienígena, né? Nossa senhora, isso é ovnifobia. Não, porque aqueles. É o filme do Alien, o nome dos alienígenas são. Os xenofobes, né? Parece aí, pô, o cara é xenofóbico. O cara tem o quê? Tem medo do alien? Né? Medo de cearense. É, bomba tá contigo, hein, caralho. Medo de cearense, porra? E aí, eu sou meio cearense, e aí? Eu caralho, pô. Estou falecido. Ai, meu Deus. Deve ter um gordo bem ali. Ai. Puta que pariu. O cara tem uma chapão de correr, mano. Porra, tem dois, cara. Tá? Tem dois vacilos. Por que tem dois vacilos no meu time, cara? Que vacilo. Que vacilo. Não, o cara não. Troca pra uma arma, tá contratado. Outra, fica com os dois sem munição, mas é idiota, não carrega arma. Tô contratado, viu? Agora tá 1-1, é só o... Lost. Toma, demônio. Porra, um médico contra o gordo também? É. 7-0, mano. É porque se matar o gordo é bud, né? Então, prefiro viver. Time azul ou time masculino, mano? É. Time vermelho é o LGBT. Cocudo. Filho, não. Tinha uma enquete hoje na rua. Os caras perguntando. E vieram perguntar pra mim: como é que você vê o relacionamento das lésbicas? Eu falei, em HD. Rapaz, se for na minha fé, então. Em 1080. É. Ela cheia. Eu falei, é verdade, pô. 1080p, rapaz. 60 FPS. É o que perguntaram quando isso aí? Hoje. Ai, perguntaram hoje. Como é que você vê o relacionamento da lésbica? Eu digo, é em HD, pô. Na rua? Na rua. Opa, já derrubei a bomba. Ô, caralho. Vai tomar no cu. Que dano absurdo que dá esse fogo. É, né, é fogo, né, cara. É fogo. Tu quer o fogo do bem que não fere esse ninguém? Fogo é fogo, mano. Vai machucar o fogo. É, né. Se for fogo baiano, aí ele que dá. Ah, não vou esquentar agora, não. Vou só acender. O baiano, ele ataca um acarajé no cara, então. É, eu vou só acender aqui, mas não vou lhe queimar, não, viu, meu rei? Sacanagem. Acarajé in the hole. Dende your position. Bosta. Dendei opposition. Eita, caralho. Que isso, mano? Tô
Bilu, é, Bilu tá antifeminista, mano. Você tem que ver ele no Facebook postando. É, mano. Essas minas com bigode na chana. É, o negócio é. O negócio é o cara ser opressor, meu irmão. Tá doido, né? Ok, ele falou que vai tatuar o Bolsonaro no, no braço. Meu, no meu pau. Ó! Ele vai tatuar a letra O no pau, assim, quando fica duro, fica pressor. Tatua nas dobrinhas. Pressor. Ó, oh, caralho, viu? É. É uma boa ideia, cara. A amiga da Miriam, ela é minha feminista, né? Tá todo mundo aqui, tá todo mundo aqui. Volta, volta. E Tessa? É meu médico, você não pode morrer, não. É aquela lourinha lá que. É que eu. É aquela lourinha lá que tu viu naquele dia. Ah, isso é o quê? Porque o direito das mulheres, não sei o quê. Direito da mulher, você tem o direito de ficar quatro pra mim e ficar quieto aí, cara. Aí eu falei assim, rapaz, mulher tem que esquentar o bucho no fogão e esfriar num tanque de louça, cara. É isso que eu acho. Rapaz, ela ficou com raiva de mim, ó. Também, né? Foi muita opressão mesmo. É, cara. Tô pegando munição aqui, hein. Pega... Bilu, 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 aqui atrás, caralho. Tá... Você debrou minha malinha, mano? Pô, de novo? Best Mac, né? Será que foi. Foi muito opressor? Eita! Quanto mais cara. Opressor, melhor. Mas eu falei assim, ó, mulher tem que esquentar o bucho no fogão e esfriar no tanque de roupa, cara. Pode... É, ficar de quatro quando eu mando. Pois é. E calado dá tá errado, eu falei assim mesmo. Isso. Caralho. Calado tá errado ainda, é foda, viu? Calado dá tá errado. Já virou. Olha, eu fui pro inferno, cara. Olha o fogo. Meu Deus. Ah, não. Muito overpower esse fogo, cara. Não gostei, não. Tem que nefar. Que isso, brother. Tinha uns 5 cabeças ali, cara. Etessa, faz uma cartinha pra Dice aí. É falando do fogo. Querida Dash! Aqui tem o canal, que eu não faço cartinha. Pois é. Venho por meio dessa informar que tá fogo. Nossa, ainda tem um trocadilho. Ai, ainda, cara. Ainda tem um trocadilho aí. Mas o cara está onde? Na B? Nossa, olha esse. Olha como esse cara atirando. Olha esse, não. Olha, olha. Morreu no fogo baiano ali. Meu Deus do céu. Esse tem que mirar, é. Oh, pensei que era só atirar. Ainda tem o um negócio das cartinhas ainda. É. Pincel tava na rodoviária, perdeu o gatinho dele. Um monte de gato, né? Na rodoviária. Como é que você vai achar seu gato? Me dê só um minutinho. Beixando. Aí o gato respondeu. Meau. Puta merda. Tingolelê. Cara, eu vou mudar minha tática, cara. Aqui tá muito overpower isso aqui, não. Quero flanquear. Pegar as pessoas desprevenidas pelas costas. Eu e o Cocudo até tentamos, mas demos de cara com 5. Ele tomou a granada então, no meio do peixe. Vocês flanquearam ao contrário. Flanquearam ao contrário? É. Ah, eles estão lá, ó. Vamos ver. Um aqui, aqui, na hidra aqui! Tomou uma na boca. Cadê? Que da puta! Que granada do demônio! Que te odeio, te odeio! Oi! Puta merda! A tela sujou, mas não deu dano. Pode só matar o gordo, hein? Mata. Cadê? O gordo. Mata aí, dele. Gordo tem que se fuder mesmo. Isso, mata! Isso. Olha o de um. Agora dá um 3 HP, mano.
tá quebrando fogo aqui pra caralho. Isso vem, vem. Tem uma proxy aqui, uma mina proxy. Pô, cara, vai explodir na cara dela. Tu é minha ainda, porque eu plantei. Deu tempo. Que isso, ela tem 20% a mais, cara. Foi muito rápido aí. Pô, você não deve sair lá, caralho. Porra! Como é isso? Como é isso? A gente planta a bomba e tem que guardar, não, eles não podem defusar, cacete. Aí defusou, a gente perdeu. Sim. E o time dele deu de morto, não. Tá errado isso. Quero me devolver. Mas tava tio de morto, não, pô. Tardinha dois vivos. Como é que tá todo mundo morto? Não, eu vi aqui, tá todo mundo morto, pô. Não. Não, fui enganado, quero meu dinheiro de volta. Pensei que eu tinha mitado vai, agora. Vai pra A, porque a gente tá dando bad toda hora que a gente vai pro outro lado, é mais. Ui! Cura. Isso. Cavadia! Ui! Eu tava longe! Depois eu te revivo. Tava longe, é bem porra. Feito. Tá vendo o sol que você causa? Ah, mas eu tô vivo, rapaz, tô vivão. Oi, caralho! Gente é aí, levei uma bola na cara aqui, cara. Um meteoro de Pegasus na cara mesmo. Caralho. Gente levei uma bola na cara aqui, cara. Um meteoro de Pegasus na cara mesmo. Filha da puta. Alguém me chamou? Ui, sai. Ui. Ah, cara, não deu tempo de fugir. Que isso, brother? Essa porrinha no chão não destrói, cara. Se quiser me revive bem aqui, ó. Aê, garoto, valeu. Aí, levei outro. Quem pegou a bomba? Que pegar a bomba do chão, porra. Olha o terceiro querendo fazer moda. Eu ia pegar. Corre pra cima, porra. Ainda fiquei positivo ainda, nossa. Progia. Que progia. Meu cadefe foi salvo. 7 minutos. Cara, falta um round mesmo. Por favor, mano. Eu tenho que jogar esse aqui de novo. Vai tomar no cu.